autorização do empréstimo de 35 milhões de reais para a ação é inédita no país e deve melhorar a prestação de serviço do Judiciário Cearense, fortalecendo a governança, gestão e otimização dos procedimentos jurídicos. Participaram da assinatura o governador Camilo Santana, a presidente do Tribunal de Justiça, desembargadora Nailde Pinheiro, a vice-governadora do Ceará, Isolda Sela, e o vice-presidente do TJ, desembargador Abelardo Benevides. É importante hoje todas as instituições se modernizarem, se prepararem para o futuro. E o Tribunal de Justiça já vem fazendo isso, e esse financiamento vai apoiar, acelerar esse processo para deixar cada vez mais um tribunal forte, prestar os serviços de forma mais célere à população cearense, dando todas as condições para os juízes, para os desembargadores, para a justiça do Ceará cumprir seu papel e sua missão junto à sociedade cearense. Nós iremos alargar cada vez mais o nosso trabalho da inteligência artificial, o robô, por assim dizer, a automação. O humano, ele nunca será deixado de lado. Em 6 de setembro deste ano, um incêndio atingiu a sede do Tribunal de Justiça do Ceará, no bairro Cambeba, em Fortaleza. De acordo com o Corpo de Bombeiros, as chamas iniciaram por volta das 4 da manhã no almoxarifado do órgão. Ninguém ficou ferido. A presidência ficou totalmente destruída, mas áreas como o memorial e a capela Nossa Senhora de Fátima foram preservadas.